coração. Eu te amo. Me filma aí. Me filma aí. Paulo, aqui tem uma Paulo aqui. Não sai ali. Ei, cara, aí, segura. Aí, Cláudio, quebrou. Vai, Elisa. Cuidado pra não sujar a cama. É, rapaz, rastejando até o fim. Olha aí. Fale, Claudião! É, rapaz. Morreu! Dale, garoto! Olha o Clevinho. Olha o Ademir. Olha o Ademir. Olha o Ademir rebotando. Vem aqui, Claudio, vem aqui. De novo, só pra pegar do pau. Eu tinha, ele vai ser ó. Câmera, Ted, bate aqui, Ted. Ai, meu pai! Olha o escurrão de buracão aí. Olha, rapaz, eu tô com aí. Ai, beleza! Ei, Rogério, você sou o pedra. Dale, Cláudio! Tá, pode levantar aí, ó. A mulher do palhaço é um color. Palhaço é um color. Saudade.
Cláudio. É, Cláudio, vem aqui agora. Cláudio. Pra cá agora. Não, o Cláudio tinha que ir na frente, que tá passando esse mano. Deixa de moleza, menino! Vamos, vamos! Vamos aí, ó! Tá bom! Fica me derrubar! Bora. Dá-lhe,
Achei um objeto oculto aqui, Nademir. É? É isso mesmo, cara. Eu ofereci primeiro. Mas eu também tenho. Tem um formiga aí, ó. Tinha uns garotos aqui. Neca! Calma lá. Calma lá, ó. Calma lá. Tem mais de perto. Vem cá. Saúde! Chegada de vocês lá, nós vamos dar conta de dar o... Se eu não queria ficar aqui, foi... Opa! Isso, chefe! Agora, aquela coisa de baixo,
tá bom. Toma, toma. É caro, hein? Olha! Ih, mãe, a Achei ela com frente de uma cara. Senta, filhinha, senta, filha, senta. Ai! Ai. Ai. Com a cabeça pra baixo. Ai, eu devolvi a mão na chefe maior. É. Pereirão. A técnica é cruzando as pernas. Hã? Cruzando as pernas, como ali está, ó. Ah, agora sim, é melhor assim. Porque você trocando as pernas é mais cansativo. É. Aprendi uma técnica. Olha lá, olha lá. Ah, sim. É, mas eu estava com calça grossa e não consegui nada. Valeu, Pereira. Vamos dentro. Que vale o céu azul? Agora, vai filmar agora, hein? Tá filmando. Estamos na fila do almoço. Vamos já alguns almoços. Na lavagem das panelas. O outro ali está acabando já até tomando banho, mas estão lavando as panelas. Está para tirar os bancos e limpar o ambiente coberto. Também fazendo parte da mesma equipe, onde estão limpando o ambiente. Os demais ainda vão receber as suas instruções. O que fazer? Todos como formiguinhas agora estão trabalhando. Deste acampamento, 11º acampamento dos desbravadores. De Altamira. Embaixadores do rei. Do ônibus chegando. E lá está o ônibus. Chegando para levá-lo
até Altamira. Embora, porque tem um trabalho no quilômetro 27, Altamira, Marabá. Hoje estão tomando remédio. Atividades totais. Olha, aí tá a enfermeira. Enfermeira. Ali, ele toma remédio. Barraca, sangue de uma. Final. Final de festa. Barracos ficando limpo. Onde os barracos já foram quase todos desmontados. E é algo impressionante. Lá está a melancia. Ali está a melancia. Dobrando a barraca. Dos bravadores. Ainda desmontando os barracos. Com a ajuda. Do Ladebia dando uma ajudada. Ah não, ele está tirando o mastro. Ali está uma turma tirando a sua barraca. Ainda tem mais uma barraca para desmontar. Arrastão, chama-se faxina arrastão. Todos pegarem as coisas, colocarem num lugar. Faxina arrastão. Alguém jogou algo de utilidade, teve que buscar. No arrastão, teve que buscar alguma coisa que jogaram fora, só uma camiseta. Pois bem, realmente limpo. São de cada equipe para o capitão. Vou mostrar mais de perto como se apresenta a equipe. Então, nesse momento, vai se apresentar. Estava incompleta essa equipe, não pôde ser apresentada. Ali tem outro capitão para apresentar sua equipe. Nós vamos mostrar mais de perto como se apresenta a equipe. Então, nesse momento, vai se apresentar o comando geral. Guerreiro da Amazonas, apresentando. Eu. Leve. Renato. Jean. Lezacar. Bruno. Ed. Apresentando. O capitão apresentando. Senhor, logo vem. Capitão, meu filho, para a família, para a gente. Sem alteração. Atenção, falconeiro. Cruja. Menino. Menino. O último a entrar no ônibus. Pode checar tudo. Se não está ficando nenhum desbravador para trás. Vamos começar a viagem. A minha tá na viagem.